Parará! Voltamos com o show do esporte depois do break. Se a gente não fizer o break, a gente não vai ter o, podemos dizer, o equilíbrio, né? Pra gente fazer uma pausa. Pra continuar o nosso trabalho aqui. Direto do Meier, zona norte do Rio de Janeiro. O tempo tá agradável, não tá fazendo aquele sol infernal, não tá chovendo. É um domingo que Deus está abençoando pra você aqui no Show do Esporte. Pini de Jorge, André Gomes, quem vai é o Gilmar David Braz. Olha o lançamento. Erra o André Gomes. Vai bater pro gol. Solta a bola, vamos soltar a bola. Foi muito bem o André Gomes. Lá vai o Guilherme. Volta, time. Guilherme vai pro ataque. Tem o Finidi tá pedindo desesperado. Boa. Guilherme vem marcado pelo Riascos. Boa, boa, Sandro. Mão do Griso. Sandro, Roger, Cláudio Lopes, Griso na marcação, Márcio Careca, Riascos. Vamos dominar, William. David Braz, número 2-2. Número 15, Gilmar, filho de Jorge. Vai ter que atrasar no André Gomes. Vamos ver o que vai acontecer aí. Contra-ataque. Volta o William. Ajuda lá, o William. Finidi. Não é o dia do Finidi hoje. Ricardo Boiadeiro, bem marcado pelo Cláudio Lopes. Olha aí, contra-ataque. Vamos, time. Oi? Gilmar. Vamos, Carlos. André Gomes. Guilherme. Guilherme passa pelo Cláudio Lopes, ele vai. Com a número 11. Vamos, vai. Isso aí, né? É isso. Sacanagem. Vida que segue. Falta, o juiz parou. Quem vai bater é seu Gilmar. O árbitro Sivuca autorizou. Gilmar Griso. Juiz. Riascos. Vini de Jorge. Então uma briga boa entre o Riascos e o Vini de Jorge. É, o Vini de não pega. Vem, Rogério. Mudança do time do Jorge. Com as cores da Portela. Azul e branco de Madureira. Sai Roger, entra Sorim. Houve a mudança no time azul e branco. Vamos lá, gente. O árbitro Sivuca autoriza saída de bola. Lá vai Marquinhos Gabriel. Pisou, errou a bola. Griso, Paulo Futre. Olha o lançamento. Paulo Futre vai. Paulo Futre bateu na trave de novo. Mandou pra fora o Paulo Futre. Vamos ver o que vai acontecer. Olha o contra-ataque. Leandro! Olha o lançamento do Riascos, de Márcio Careca. Cruzou. Cortou David Braz. Faz o lançamento, cabeçada do Paulão. Lateral vai ser cobrado pelo Felipe Jorge.
Guilherme. Olha o Viridi. Pra fora! Vai entrar o Sérgio Gomes no lugar do Griso. O Benedito chutou cruzado, mandou pra fora. Sorim. Sérgio Gomes. Ricardo Boiadeiro joga no Paulo Futre. Paulo Futre. Vamos ver o que vai acontecer, Sorim. Olha o contra-ataque. Olha a jogada. Jogo parado. Mais um meio, DRG. Tira a fenda aí, hein? Olha aí, número 17, Cláudio Lopes. Riascos. Fábio Bala, ele carrega. André Gomes na marcação. André Gomes vai e atrapalha. Sérgio Gomes. Quem vai e quem não demora, viu o David Braz, que toca no Sérgio Gomes. Boa, galera! Calma! Devagar, calma! Já passamos de 18 minutos, o Jorge vence por 1-0. Tem quanto tempo, narrador? Agora 19, 19 minutos cravados. Faltam 11 minutos. 11 para o jogo acabar. Olha aí, esse é o Márcio Careca. Sorim. Bem marcado. Cláudio Lopes passou pelo André Gomes. Wellington Paulista. Chutou. Deu tudo errado, mas a bola ainda é do time do Jorge. Aí a bola sai. O árbitro Sivuca marca o tiro de meta. Pega aí na frente, Calvin. Pega aí, pega aí. Você aí. O goleiro Mão cobra o tiro de meta. Finidi. Finidi toca no Boiadeiro. Guilherme. Moleque tá bem, moleque tá bem. Wellington Paulista joga pra fora, lateral. Vitória parcial do Jorge, gol do Cláudio Lopes. Número 11, Guilherme. Sai com bola e tudo. Guilherme que jogou no Atlético Mineiro, no Cruzeiro, no Corinthians, no Atlético Paranaense, jogou na Ucrânia. Hoje tá procurando se acertar, mas não tá conseguindo. Tá... O nervosismo toma conta do time azul e amarelo. O Jorge vence por 1-0. Cláudio Lopes é o autor do gol. Gol solitário que vai garantir a vitória do Jorge. Passamos de 20. Passamos de 20. Faltou 10 pro jogo acabar. Esse daí é o goleiro Mão do Beach Soccer. André Gomes. Filho de Jorge. Olha o Finidi, falta do... Em cima do Finidi. Já autorizou. Ricardo Boiadeiro. Tem dois em cima dele. Márcio Careca chega nele. Sivuca marca a volta. Igor! Chama Globo, chama Globo. Igor! Pegaram o Ricardo, Boiadeiro. É o Finidi que tá lá de novo. O Finidi tá do outro lado. Quem vai bater é o André Gomes. Ele já mandou uma na trave. Não, tá aqui o André Gomes. O André Gomes tá vendo se ele tá mais atrás. Tá o Gilmar e o Ricardo Boiadeiro. E o Guilherme também. O Boiadeiro vai pra área. O árbitro vai autorizar. Guilherme ou Gilmar, vamos ensaiar, vamos ver o que eles vão fazer. Gilmar, mandou pra fora, tiro de meta. Vou apertar aqui, ó.
Mandou pra fora, tiro de meta. Vamos fazer um rápido break, daqui a pouco tem mais aqui. Voltamos já.